grande jogo aqui no estádio. Você só quer jogar nos contra-ataques. Thank you.
tava com a mão segurando o braço. E vem. Eita, barrigudo. Tá aqui, ó, a barriga. Tô. Vocês fazem esse jogo? Tomara. Jogo feio, hein? Assim que a gente faz isso, pai. Olha direitinho. São melhor do que ninguém, mas que isso. Você não tá ali, pô? Eu sei, mas chegou agora. Quero pra fazer. Tem que tu dar organização, né? Tem um coordenador, né? Quem era que tá responsável por isso? Quem era? Tem um coordenador. Eu não. Quem é? Tem que ter um coordenador. Quem é responsável? Eu não. Eu tô aqui. Vai sobrar no furiquinho de quem? Não, no meu não, no dele. Quem é o coordenador geral? Eu quero que tenha a ver com a ambulância policial mesmo. Quem é o coordenador geral? Sei lá. Aí, é. É o velho? É. Vai, oi, chefinho. Oi, seu Martoni. É. 0-0, já começou o jogo, ok? É. Até agora, 10 minutos só, 10 minutos, não dá pra ver nada não. Certo? É. Mas tá igual, 0-0, então os dois estão criando, estão ao mesmo nível. É, mesmo nível de ruindade. Mesmo nível de ruindade. Mesmo? Nossa, tá, tchau. Tchau. Eu achei que fosse mais fácil esse jogo. Ainda bem, os investimentos ainda são mais fortes.
material do tipo que eles querem, e joga direitinho, pô. Tem funcionário. Faz feijão com arroz e você aprende com a bola, fica lento. Mas não tem essa qualidade toda também, não. É, tem. Tem não, porque o adversário... Dois volantes, boa postura, isolante alto. Time de vocês não joga no contra-ataque. Thank you.
sua porra. Olha,
42. Isso é marcar pressão. Sabia? É, isso daí foi marcar pressão. Ela vai. Tá pregado, vai pregar. O Renan só quer meter a bola e correr. Vai levar uma saia. Mais um pouco, vai. Vai, não, não sei. Não sei, não.
agora desse filme, aí a gente se adaptou, porque já sabia que eu pegar. Aí o que ele faz, ó. Só foi jogar assim. Lembra que ele vira, não? Se ele desce de bico. Né? Come on.
mais um pouco. Só faz isso. Olha o jogo de guarda. Thank you.
Agora você é marcando. Tá. Oi, tá terminando ainda. Primeiro tempo. Deixa eu terminar. 1-0. Não sei, não sei como é, não. Não sei. Tá certo, ok. Parece que não tem goleiro, não. Porra, o outro. Tem, pô, tem. Fala aqui. Fora, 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 fora
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vamos buscar.